Pessoal, caso o seu drone esteja fazendo um bip bem chato, certo? Depois que você tentou atualizar, tipo esse aqui, ó. Pronto. Essa zoada aqui, que é bem irritante, começou depois que eu tentei fazer a última atualização. Bem, depois que ele começou a dar esse problema, o que você tem que fazer? Não entre em pânico. Você vai formatar o SD card, o micro SD, colocar novamente o firmware que você quer atualizar e coloca de volta. Quando você ligar, ele vai ficar fazendo aquela zoada, mas uma hora ele vai parar. Uma dica: essa zoada vai demorar muito tempo, então a melhor coisa que você pode fazer para não aturar aquele som até parar é botar no fundo do carro. Bota no fundo do carro, tá tranquilo, entendeu? Fechou o porta-mala, você não vai ouvir mais nada. Você só vai desligar quando essa luzinha aqui ficar totalmente verde. Assim que ele ficar verde, significa que tá pronto.